Este livro aqui tá vindo. Beleza, vamos ver. Patina aqui. Tá, porra, não tô tocando. Tô noob. Ah, não, vai tomar. Não, não, não. Aqui, aqui, aqui. Ah, vai se fuder. Não caí direito. Ó, ó, vai tomar no cu. Ah. Ah, não, mano. Vai! Ei! Caralho! Deixa eu jogar direito. Ah, não, mano. Ei! Não, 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 não